Bom dia, galera. Pessoal, bom dia. Tem 27 pessoas, pode começar aqui, né? Galera, a primeira coisa é o seguinte: o Danilo pediu para, caso necessário fosse, organizar o trabalho a partir da aula aqui. Tem alguma equipe que precisa de alguma orientação em relação ao trabalho? Tá tudo certinho? Se organizar direitinho aí? Em relação ao trabalho, tá tranquilo então, né? Não precisa perder tempo, não. Cri, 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 cri. Tio, Ah, oi, alguém tá vivo. a redação que é para fazer sobre o trabalho é para entregar que dia? Não tá aí na data, não, no cronograma, não? Não sei, não olhei. Que Ah, tá. preguiça. Dá uma olhadinha lá. Dá uma olhadinha lá, Tá porque bom. algumas coisas foi Danilo que demarcou as datas e eu também não olhei. Mas eu não Tá. olhei porque ele mandou, fez uma coisa, depois ele terminou e mandou para vocês. Mas o resto do trabalho tá tudo certo para todo mundo, tudo tranquilo? Vou considerar que sim, então. Vou fazer só na câmera. Não se manifestou. Tá aprovado o texto preliminar. Vamos lá, então. Vamos continuar aqui nosso. Nós vamos lá continuar o capítulo 11, do livro 3. Nós paramos nas florestas tropicais, página 57. Na verdade, eu pedi a vocês para levantar discussões acerca das leis ambientais da perspectiva de quem é produtor rural, né? Vocês fizeram isso, galera? Lembra que a gente tentou criar um tópico de discussão para a aula de hoje? Cara, vocês são terríveis hoje, hein? Vocês não respondem nada, nem que fez, nem que não fez, nem que nada. Responde aí, Esther. Pelo menos você, minha filha. Vocês são terríveis. Estão deixando no vácuo Eu assim, não né? fiz, não. Eu esqueci de fazer. Não, show de bola. Mais alguém fez, galera? Alguém levantou essa discussão?
das questões ambientais, sobre a perspectiva de quem é produtor rural, por exemplo. Porque a gente discute muito a questão É ambiental do para falar a ponto. verdade, tio? É para falar a verdade, Aline. Ah, já esqueci, né? Assim, tem muitas coisas para fazer. Ô, Senhor Jesus, seu pai ali, não é produtor rural? É. Então, é só conversar com ele, o que ele achava disso, o que ele pensava sobre isso. Sobre o desmatamento? Sobre as leis ambientais, o que ele pensava, se era necessário ou não, se são abusivas na perspectiva de quem é produtor, se são eficientes ou não. Entendeu? Era trazer essa discussão para a vida da gente, assim, no dia a dia normal da gente. Porque, assim, você fica estudando os conteúdos, né, de uma maneira muito massiva e recebendo muito essas coisas, pelo menos dentro da perspectiva da geografia, vocês conseguem trazer isso para a vida de vocês. Vocês conseguem enxergar esse conteúdo dentro do dia a dia de vocês e talvez que até mais tarde vocês assimilarem isso, entendeu? Você discutir um tópico desse, por exemplo, com qualquer pessoa relacionada à área, levantar uma discussão dessa com um produtor rural, por exemplo, você vai conseguir enxergar de maneira mais crítica o outro lado da história. Então você vai conseguir desenvolver o próprio conteúdo a partir disso. Entendeu? Beleza. Nós falamos na aula passada sobre o desmatamento das regiões equatoriais. E a gente viu que os danos ao desflorestamento das regiões equatoriais, elas são mais difíceis, são praticamente impossíveis de se reverter por causa da qualidade dos solos que é associado ao tipo climático, né? A quantidade de chuva que vai fazer com que os solos dessa região sejam um solo muito empobrecido e que essas florestas equatoriais, elas são florestas que são autóficas, né? Que se alimentam, né? Elas fazem um processo de alta nutrição, de autonutrição, desculpa, através da produção do húmus, que é os restos de materiais vegetais que vão sendo depositados na camada superficial do solo ali. Então, dentro do contexto de florestas equatoriais, você tem uma reconstituição praticamente impossível por causa do tipo de solo. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre as florestas tropicais, os domínios tropicais. É importante vocês fazerem uma associação entre os domínios e os tipos climáticos, né? Aquelas faixas de climas na zona, no globo terrestre ali, no equatorial no centro, na linha do Equador, e as florestas tropicais, elas vão ser um pouco abaixo da linha do Equador. As florestas tropicais, em alguns momentos, vão coincidir com latitudes próximas a desertos, né? Você vai ter algumas regiões tropicais aí que vai ter desertos na mesma faixa latitudinal. Então, eu marquei alguma coisinha para vocês marcarem no livro também. Eu acho que é um método eficiente para eu não ficar lendo tudo e também não deixar de falar o que está no livro aqui. A gente discutiu sobre isso e falaram que era bacana. Então, a gente tem as florestas tropicais possuem recursos técnicos mais acessíveis, pois elas não necessariamente são autóficas e não dependem diretamente do próprio húmus. Ou seja, a partir do momento que eu retiro uma floresta tropical de um determinado solo, eu consigo reconstituir essa floresta. Certo? No caso do Brasil, a gente vai ter um problema em relação ao desmatamento da floresta, que é uma questão histórica, né? A questão da ocupação territorial brasileira. Começou-se no litoral, por razões óbvias, né? A gente foi colonizado por Portugal, chegou pelo litoral, descobriu a riqueza do pau-brasil. A primeira atividade econômica que a gente teve no Brasil foi a exploração do pau-brasil, né? Então a gente já começou bem, né? Já começamos bem. No quesito natureza, já começamos arrancando, extraindo pau-brasil aí. Depois a gente teve a extração do pau-brasil para a implantação das lavouras de cana-de-açúcar. Depois a retirada do pau-brasil. Depois a gente teve uma devastação do pau-brasil, não, desculpa. Depois a gente teve uma devastação da floresta em função da retirada dos recursos minerais, dos minérios da região de Minas Gerais. E posteriormente a implantação das cidades e a industrialização da região sudeste. Então, as nossas florestas tropicais aqui no Brasil
são as florestas com maior nível de degradação. No Brasil, as florestas tropicais, elas vão ter o maior nível de degradação. Nós vamos ter no Brasil áreas de proteção ambiental. Em Linhares é um exemplo, né? A gente tem Linhares, Soletama, com reservas biológicas da Mata Atlântica, que é uma mata tropical, uma mata florestal tropical. Então, dentro do Brasil, a gente tem esse contexto de colonização. Na região, por exemplo, do Caribe, né, aquela região bonitinha que vocês vão passear todo ano, a gente tem um contexto da exploração econômica, da expansão agrícola, né? Por que que a gente vai ter essa expansão agrícola no Caribe? E vocês vão ver aqui embaixo também que na ilha do Madagascar, a gente também vai ter essa expansão econômica, porque a gente vai ter uma condição climática e de solos favoráveis à produção de produtos tropicais, né? Qual é o mercado consumidor mais rico do mundo? A gente tem a Europa e os Estados Unidos. Os Estados Unidos ainda conseguem produzir muitos produtos agrícolas, a Europa nem tanto. Então, as grandes multinacionais europeias, estadunidenses, japonesas do sul da Ásia, né, da Coreia do Sul, elas vão procurar países com climas tropicais e solos favoráveis para produzir alimentos para abastecer as suas populações. Então, as grandes multinacionais, empresas agrícolas, né, os grandes conglomerados agrícolas, eles vão se instalar nessas regiões do Caribe pela proximidade com o próprio Estados Unidos. E pela facilidade de transporte para a Europa, a gente vai ter no Sudeste Asiático ali, a ilha de Madagascar também sendo explorado, e a gente vai ter na região da Ásia a exploração dessas florestas e a implantação de grandes áreas agrícolas, certo? Nesse livrinho de vocês aqui, traz uma coisinha bem interessante sobre a questão fundiária em Madagascar, galera. E isso é um problema que vocês precisam entender bem, porque assim, dificilmente vocês vão fazer uma prova de vestibular e vai perguntar, de Enem, né, no caso, e vai perguntar para vocês assim: qual é o bioma mais destruído do Brasil? Dificilmente vocês vão perguntar isso. O que eles normalmente fazem é a associação entre um problema e outro, entre uma determinada condição social e espacial e um problema de degradação. Então, cobrar de vocês a relação entre o processo de colonização e a degradação da Mata Atlântica é muito fácil que isso aconteça. Cobrar de vocês as consequências para a expansão dessas empresas agrícolas, por exemplo, na ilha de Madagascar ou em domínios tropicais, é muito fácil. Então, no caso da ilha de Madagascar, a gente vai ter um contexto parecido com o que acontece em algumas regiões do Brasil, só que lá de maneira mais intensa. Você vai ter a expansão de empresas voltadas para o agronegócio, né? Eu esqueci de marcar aqui, mas vai ter a expansão de empresas voltadas para o agronegócio, ou seja, grandes empresas vão comprar grandes quantidades de terras, vão criar latifúndios, monocultores de produtos tropicais, semelhantes aos plantations da época da colonização. Vai quebrar a estrutura fundiária desse lugar. Ou seja, os pequenos produtores que viviam da agricultura de subsistência vai deixar de viver disso e vão buscar outros meios de sobrevivência. Entre esses meios de sobrevivência, você vai ter a extração de madeiras para produzir carvão vegetal, né? Carvão vegetal é uma saída, de sobrevivência para muitas regiões pobres de muitos países, entre eles o Brasil também, que vocês vão ver mais na frente ali. Por quê? Porque carvão vegetal é uma fonte de energia que serve, que é muito versátil, né? Você pode queimar carvão vegetal em vários tipos de indústrias diferentes. Então, muitos países com condições de pobreza, mesmo em condições de pobreza, desculpa, vai ter ainda a necessidade de utilizar essa fonte de energia. Então, na ilha de Madagascar, você tem dois problemas. Você tem um primeiro problema, que é a implantação de grandes áreas monocultoras e a extração da própria floresta nativa para a implantação dessas fazendas. Essa implantação dessas fazendas gera como consequência a quebra da estrutura fundiária, ou seja, as pessoas que eram donas de pequenas terras, muitas vezes são forçadas a vender essas terras por uma questão econômica, para sobreviver, elas também vão explorar a sua floresta para a produção de carvão vegetal, certo? Então você tem um problema que leva a outro problema, que os dois problemas juntos aumentam a pressão sobre as florestas tropicais, beleza?
Se tiverem dúvida, só perguntar. Só um minutinho, galera. Deixa eu só ver aqui. Ah, tá. Beleza. As florestas subtropicais ou temperadas, né? Estamos falando das zonas térmicas da Terra aí e o tipo de vegetação associada a essas formas, a essas regiões. Estou falando das zonas térmicas, as vegetações associadas a essas zonas térmicas. Os domínios de florestas subtropicais e temperadas vão ser os domínios mais devastados e modificados pelo ser humano, né? A explicação disso aí é porque você vai ter qualidade de solo, qualidade de madeira e clima favorável, e onde você teve as maiores organizações sociais, mais antigas organizações sociais. A gente vai ter a Europa nesse tipo de clima, a gente vai ter o Japão nesse tipo de clima, parte dos Estados Unidos nesse tipo de clima. Então, os domínios de florestas subtropicais e temperadas, eles vão ser o mais devastado do planeta. No caso do Brasil, o domínio mais devastado vai ser a Mata Atlântica, né? Em função do contexto histórico. O que a gente tem também de floresta temperada aqui foi quase todo devastado com a expansão da atividade madeireira, a indústria moveleira, né? A expansão até aqui. No Brasil, foram quase totalmente desmatados em pouco tempo, impulsionado pela expansão da agricultura e pela extração de madeira. A gente está falando das matas de araucárias na região sul do Brasil. Então, no contexto global, as florestas subtropicais elas vão ser as mais devastadas. Então, lembra da Europa, né? A parte central da Europa, que é um domínio subtropical, praticamente não existe florestas ali. Existem alguns poucos parques de preservação. Na China, a destruição desses domínios subtropicais está associado à degradação das florestas de bambu, né? O chinês ele usa o bambu para muita coisa. Inclusive para fazer andaimes de arranha-céus. Acreditem, procurem na internet os videozinhos dos caras que Isso aí eu já sei, de andaime de bambu. Eu bambu. É já uma coisa de louco. Já viu, cara? já. Andando, não, escalando aquele trem com um monte de corda e amarrando bambu. Elas são Eu já. doidos, velho. Então. Isso aí vai comprometer o nosso amiguinho panda que vive dos brotos de bambu, né? Então, a exploração das florestas subtropicais na China está associado ao processo de desenvolvimento urbano. Galera, toda vez que a gente vai falar de domínio natural, vegetal, a degradação desses domínios eles vão estar associados às necessidades humanas, né? Toda vez que a gente vai falar disso. Então, os lugares que têm parques industriais que estão em expansão ou que são extremamente desenvolvidos, não necessariamente, mas que são em expansão, que são grandes produtores, eles vão estar associados a um processo de degradação de determinada região, de determinado meio ambiental. As florestas boreais e coníferas, que são as mais frias, né, elas vão ser as mais preservadas justamente porque a condição climática vai dificultar a fixação humana e isso vai preservar essas regiões florestais mais frias, né? Floresta boreal e as taigas. Peraí. A gente vai ter um contexto distinto, que é a questão da Rússia e do Canadá. A Rússia tem ampliado muito a exploração desse tipo de floresta. Só que no caso da Rússia, você tem a região siberiana, que é uma extensão muito grande, muito vasta, e apesar do acelerado processo de degradação, ainda não conseguiu ainda atingir níveis alarmantes. A degradação não conseguiu atingir níveis alarmantes. No Canadá, existe uma base econômica voltado para o processo de extração de madeira, né? Alguns livros de geografia lá do sétimo, oitavo ano trazem isso como florestas da Faber-Castell, que é uma analogia à floresta de pinhais, à floresta boreal. Só que no Canadá, a maioria das empresas, grande parte das empresas que fazem extração desse tipo de madeira, elas fazem um processo de extração. Desculpa,
faltou a palavra aqui. Elas fazem um processo de manejo sustentável, né? Elas fazem um processo de manejo sustentável, que elas vão extrair determinadas áreas e vão mudando de área até que essa se reconstitui. E vão plantando depois? Isso. Na Amazônia, existiam projetos para isso. Por exemplo, você pega uma área de 100 hectares e divide essa área em cada 10 hectares e você vai desmatar uma área por ano, né? Então, teoricamente, a cada 10 anos você repetia a mesma área, que era o tempo para essa floresta se reconstruir e ter madeira de novo. Então você vai criar um ciclo econômico dentro da floresta e vai destruir só uma área por vez. Então, no Canadá, é mais comum essas empresas de manejo sustentável. No livrinho vocês falam aqui também que, apesar disso, existem empresas que são notificadas por não praticarem esse tipo de manejo sustentável. Só que lá é mais comum. O Canadá é super tradicional na produção de madeira, né? E essa madeira muitas vezes é vendida para os Estados Unidos. Canadá e Estados Unidos são parceiros econômicos bem, bem dinâmicos aí. Bacana? Então, é só para criar uma diferença entre a exploração das florestas boreais da Rússia para o Canadá. No final do livro, fala uma questão bem interessante, que é o problema da degradação dessas florestas frias, as florestas congeladas, né? A gente tem nesses ambientes congelados a manutenção de algumas bactérias incubadas ali, congeladas, mantidas ali de maneira inativa. Então, o degelo disso pode fazer com que algumas bactérias contaminem água, pessoas, né? A gente não está tentando mais ouvir falar dessas bactérias em vez de contaminar as pessoas, que a gente está morrendo de medo. Além da questão da liberação de carbono para a atmosfera, que o descongelamento vai fazer isso. A gente vai estudar a atmosfera nos outros capítulos para frente aí. Uma outra coisa que não está citado aqui, que é um problema, é porque, assim, quando você vai nas florestas boreais e de coníferas e tira aquela vegetação dali, você vai quebrar a dinâmica do clima daquela região. Se você vai quebrar a dinâmica do clima, você pode fazer esse degelo que vai ter essas consequências citadas aqui. Mas uma consequência que não é citada, por exemplo, é o aumento do volume das águas oceânicas e a alteração da temperatura dessas águas, que vai também alterar a nossa dinâmica climática, né? Vocês estudaram sobre a atmosfera. A gente tem o oceano, as temperaturas oceânicas, como um fator que vai manter uma certa singularidade de climas no planeta, né? Se é corrente fria, se é corrente quente. Então, essas temperaturas vão manter uma certa singularidade de clima no planeta. Quando você tem a alteração disso aí, você vai ter que ter uma readequação climática, né? Quem assistiu o filme Um Dia Depois de Amanhã sabe que aquilo tudo acontece porque as águas oceânicas têm as temperaturas alteradas. Então, o degelo das áreas boreais, das áreas mais polares, pode provocar também essa alteração das águas oceânicas, que certamente irá mudar nossa dinâmica climática, né? Muito bem. Aqui a gente tem as áreas das savanas, né, que são as áreas mais quentes. Aí a gente tem dois problemas. Espera aí, galera, só para eu me perder aqui. Ah, tá. A gente tem as áreas das savanas, que são áreas mais quentes. No caso do Brasil, como a área de savana, como exemplo de área de savana, a gente tem os domínios do Cerrado, né? Essas áreas de savana, no caso do Brasil, por exemplo, você tem uma área de solos pouco fértil, mas que é ocupada pela produção agrícola em função do clima mais regular, chuvas no verão, clima mais seco no inverno, então vai ser favorável à ocupação desses solos para a implantação da agricultura. E isso vai gerar um probleminha para a gente, que é como a gente tem um solo pouco fértil, vai ser necessário a introdução de produtos químicos para a correção desses solos. Então, se eu tenho uma área sem vegetação natural, com a agricultura implantada, com solo cheio de defensivos químicos, quando eu tiver chuva, eu vou ter o carreamento desses produtos químicos para o lençol freático, para as bacias hidrográficas, e vou ter uma possível contaminação dessas áreas aí. Além de eu ter também
problemas relacionados aos solos, né? Eu posso ter uma salinização do solo em função da demanda de produtos químicos e etc. Dentro do Cerrado, galera, em algumas áreas do Cerrado, eu vou ter o mesmo problema fundiário que eu tenho em Madagascar, né? Que é a quebra da minha estrutura fundiária e a galera vivendo de extrativismo florestal, né? Também na região do Cerrado, eu vou ter pessoas vivendo da produção de carvão vegetal, sobrevivendo da produção de carvão vegetal, o que vai provocar também um impacto ambiental para o meio natural, certo? Aqui cita o trabalho infantil, trabalho escravo e tal. Só para ver que a gente vai ter nas atos aqui. Eu não marquei porque já está marcado, né? Os impactos ambientais que já está marcadinho aqui, aumenta a emissão dos gases, dos gases de efeito estufa em função das queimadas, uso excessivo dos recursos hídricos para irrigação. Só que, galera, aqui é o seguinte, ó, uso excessivo dos recursos hídricos para irrigação e poluição das águas. O uso, e aí que é importante você ter conversado com alguém que é produtor rural. Quando você falar de água, por exemplo, o uso de água para a agricultura, ele é a maior utilização de água captada que a gente tem no mundo. Cerca de 70% da água que é captada para uso no mundo é utilizada para irrigação, certo? De toda a água que é captada no mundo, que é captada, né, 10% é para abastecimento humano, 20% para as indústrias e 70% para a agricultura. Só que a agricultura, ela vai fazer essa água girar dentro do ciclo hidrológico, né? Você vai jogar a água na planta, ela vai evapotranspirar e vai provocar chuvas ou abastecer os subsolos. O problema da agricultura é que quando você tem a associação da irrigação com a fertilização com adubos químicos, você pode carregar esses adubos químicos para o lençol freático e para os rios. Então você vai criar um processo de contaminação dessas águas. Bacana? Então a agricultura, apesar de usar tanta água, o problema não é necessariamente o uso da água, mas sim a contaminação que a atividade pode provocar nas fontes hidrológicas aí, seja subterrânea, seja do lençol freático, seja de rios, de lagos, lagoas, etc. Né? Então isso é uma análise a ser feita. O outro problema que a gente tem é a compactação dos solos por causa do pisoteamento de rebanhos ou danificação pela lateralização e pelas queimadas. Isso a gente está falando das produções de pecuária, né? Quando você retira a vegetação natural e coloca muito gado ali. Elevados índices de erosão superficial, porque você vai tirar a vegetação nativa, vai deixar o solo pelado, né? Que é o que se fala. Então, com a incidência de chuva, vai ter o carreamento da parte superficial dos solos. E redução expressiva da biodiversidade local, porque você vai quebrar a dinâmica ambiental dali. O processo de desertificação, na próxima conteúdo que eu vou falar da desertificação. Esse tópicozinho aqui, galera, vai falar sobre a questão da biodiversidade e as áreas de preservação ambiental. Depois vocês dão uma lida melhor nesse tópico aí, mas basicamente, vou falar o seguinte, a preservação por meio das reservas ambientais não supera os danos provocados, sobretudo pelas atividades produtivas que atendem às necessidades humanas, às necessidades do capitaseado. O que é isso? Vários biomas diferentes, né? Seja nos domínios equatoriais, nos domínios tropicais, temperados, todos os biomas eu vou ter áreas de preservação. Essas áreas de preservação, elas não são suficientes para manter a minha biodiversidade. A biodiversidade, os tipos de vida animal, vegetal, elas vão diminuir no planeta mesmo com essas áreas de vegetação. Por quê? Porque elas não são suficientes para manter as diversidades de vida, a interação biológica entre os seres vivos, beleza? Então, assim, por mais que existam esses esforços para manter essa rica biodiversidade através das áreas de preservação, isso não é possível somente com essas áreas, beleza? Dentro dessa leitura complementar, na página 60, tem um indicativozinho para vocês assistirem o filme de Avatar,
Vocês já assistiram esse filme? Ah, eu já assisti. Muito legal, é muito bom esse filme, muito bom mesmo. Eles estão querendo até refazer esse filme. Certamente irei assistir se o fizerem, se o refizerem, né? Muito bom. O filme é justamente sobre um mundo onde a condição ambiental é totalmente alterada, né? Totalmente mudada aí. Aí, galerinha, a gente vai ter o processo de desertificação, que é o que pode estar acontecendo no Cerrado brasileiro em áreas de clima semiárido, né? No Brasil aí. O que é a desertificação? É quando eu tenho um processo de desflorestamento, principalmente em áreas áridas, próximas a áreas de deserto, não necessariamente em áreas de deserto, mas em áreas de clima semiárido. Eu tenho a retirada das florestas, da vegetação nativa, e essa área ela não vai se recuperar. Ela vai criar um deserto sem vegetação, com ausência de vegetação, e alterando inclusive a condição climática, né? Dentro do continente africano, eu tenho uma área chamada de Sahel, Sahel ou Sahel africano, que é uma área que está abaixo, na margem do deserto de Saara, na área de transição para os domínios tropicais ali próximo à floresta do Congo, que atravessa todo o continente no sentido leste-oeste. Qual é o problema dessa área, né? Porque essa área, ela foi muito degradada para a implantação de lavouras, de grandes lavouras, de latifúndios, de grandes áreas agrícolas, e não conseguiu manter aquele clima mesmo semiárido, porque o clima semiárido se difere do clima desértico, justamente porque a gente vai ter uma quantidade de chuva média durante o ano, em torno de 800 a 1.200 milímetros. Quando você tira toda a vegetação natural daquilo ali, você vai alterar essa condição climática, vai diminuir a quantidade de chuvas e vai desertificar aquele solo, né? Vai ser criando um solo mais arenoso, sem a quantidade de chuva que caía por média durante um ano, desculpa. Então você vai criar nessa condição da Ásia um problema de pobreza e de miséria muito grande. Tudo que é referente ao clima, galera, no mundo, a preocupação vai começar de maneira efetiva numa conferência que teve chamada Conferência de Estocolmo na década de 72. Não sei se vocês já ouviram falar. Mas quando você vai estudar sobre clima, é bem importante vocês lembrarem dessas conferências aqui de 72, que é quando o mundo começa a ter preocupações com as questões climáticas. Nessa conferência da Suécia de 72, você não vai ter nenhum tipo de documento, nenhum tipo de acordo, nenhum tipo de tratado criado entre os países participantes, mas você vai ter um início de grandes estudos voltados para áreas climáticas, inclusive voltado para essa questão da desertificação e voltado para o aquecimento global. 20 anos depois, a gente vai ter a Eco-Rio 92, que aí sim a gente vai ter alguns acordos, alguns documentos científicos que vai comprovar as alterações que o homem fez no ambiente climático, principalmente a partir da Revolução Industrial. A Revolução Industrial é um marco para o nosso início da aceleração da degradação ambiental. Então, a desertificação, ela é um problema ambiental que vai acarretar num problema social imenso, porque você vai ter uma alteração de um meio natural onde as comunidades que vivem toda essa faixa territorial, que é bem extensa no continente africano, não vão conseguir mais praticar a agricultura de subsistência, né? E esse processo no Sahel africano, ele vem evoluindo justamente por causa da ausência de vegetação nativa. Daqui fala sobre a diferença entre desertificação e arenização. A arenização, por vezes, é um processo natural, né? A gente tem exemplos, por exemplo, lá no Rio Grande do Norte. A gente tem um avanço das dunas, a gente tem as dunas do Maranhão, a gente tem exemplos do sul do Brasil, que é processo de arenização, que é um processo, às vezes, do avanço das camadas, das dunas de areia por determinadas áreas. O processo de desertificação, ele vai acontecer por meio de uma alteração, do meio natural. Ponto. Aí a gente tem na questão nordestina, na questão do nosso semiárido, né, que é o avanço do processo de desertificação.
A gente vai ter em algumas áreas demarcadas aqui no livrinho de vocês, que são áreas propensas a acontecer esse processo aí, né? São áreas onde o meio natural ele vai ser alterado, ele vai ser alterado para abrigar atividades agrícolas, pecuárias, atividades agrícolas, atividades de pecuária, e vai modificar a estrutura, a condição climática do lugar, né? O que já era ruim vai ficando pior ainda, né? Por incrível que pareça, o sertão nordestino, apesar de ser muito seco, você tem uma certa regularidade de chuva em um determinado período do ano, que varia aí de novembro ao período de março. Em alguns anos, a gente vai ter secas maiores ou menores volumes de chuva, mas você vai ter a presença de chuva no semiárido, né? Nessas áreas demarcadas, a gente tem uma alteração do microclima e uma formação de áreas desérticas, impulsionada pelo processo de degradação ambiental, beleza? Então, esse processo de desertificação, ele é acelerado pela exploração do meio natural aí. Alguma dúvida? Ah, tá, no livro até tem ainda o mapa global ali do processo de desertificação, e essa região da África, em vermelho, que está aí, é a área do Sahel africano, né? Que é onde você tem a área de maior risco de desertificação no continente africano. Aí você vai ter umas condições sociais, né? Na Índia, por exemplo, por causa da população extremamente elevada, por causa da densidade demográfica, você vai ter um risco de desertificação, porque você tem uma alteração de praticamente do meio natural em todo o território indiano, por causa da sua população. A gente vai ter as áreas do Oriente Médio e as áreas ali do Oriente Médio. São das áreas desérticas que já existem, né? O deserto da área de Israel, o deserto do Oriente Médio, enfim. Tá. Acho que é por aí. Você tem alguma dúvida? Alguma dúvida? Não. A gente já falei. Ah, tá. No semiárido nordestino, galera, abaixo da imagem aqui do mapinha, eu acabei não colocando, são as questões das cisternas, né? Vocês podem, de repente, em alguma condição de conteúdo, cobrar de vocês como que, por exemplo, as pessoas vivem nessa região do semiárido nordestino, em comunidades pequenas, em fazendas, em áreas de propriedades rurais menores. Você tem uma política nesse semiárido nordestino hoje muito mais voltado. Oi, Marina. Eu já coloquei já no SAS, lá não coloquei, não? Se eu não coloquei, é porque a sua turma é 1 ou é a 2. Mas eu vou cobrar assim. A partir da atividade 7, foi 7, 8, 9, eu vou cobrar 10, 11 e 12 para eu poder avaliar vocês nas atividades de sala de aula, né? Porque eu preciso de alguma atividade para eu avaliar vocês. Então, assim, a maneira mais fácil e prática para a gente é avaliar a partir do desempenho de vocês nas questões do SAS. Tranquilo? Obrigada. Por nada. Eu vou tentar criar também uma forma de calcular por mérito, assim, né? Quem acertar mais tem uma notinha um pouquinho maior daquele que acertar menos, pra gente, sei lá, de repente privilegiar aquele que está se empenhando mais e não fazer por fazer. Não sei se isso está acontecendo, mas, enfim, tá difícil para todo mundo criar um método, criar uma metodologia, criar um parâmetro. Vou tentar criar esse aí. Galera, então, dentro da condição de semiárido nordestino aqui, vocês têm no livrinho abaixo aí dessa imagem do mapa, você tem as cisternas. Então, a gente tem políticas voltadas no Nordeste para a vivência do sertanejo nesse meio árido. E esse esquema de cisterna é uma dessas políticas, né? Que é onde a pessoa vai acumular a água nesses reservatórios e vai usar durante os períodos de seca. É interessante pensar que até a década de 90, falava-se muito em política de combate à seca,
que é um termo extremamente errado de se usar para a condição de clima semiárida que a gente tem no Nordeste. A gente usa o termo atual falando sobre convivência com a seca, né? Porque você não combate a seca, você tem que conviver com ela. Então, existem hoje políticas específicas voltadas para a convivência com a seca nessa região. Inclusive, palco de discussão de muito tempo atrás e que veio à tona por causa da inauguração de parte do projeto é a questão da integração da bacia do Rio São Francisco, né? Então, é mais um tipo de política de você levar o desenvolvimento socioeconômico e tentar garantir uma qualidade de vida e um acesso democrático à água nessa região do semiárido nordestino. É uma região no Brasil assim, de muitos estudos, assim, de palco de muitos estudos, tanto na dinâmica climática quanto na dinâmica social dentro da geografia, dentro do conceito da disciplina de geografia. Galera, do mais... Caio, alguma pergunta, meu jovem? Não. Não tem. Eu confesso que até semana passada, quando eu perguntava se vocês tinham alguma pergunta e vocês falavam que não, eu preocupava. Depois da prova de vocês, eu fiquei mais tranquilo. Eles sabem o que estão fazendo. Esses meninos são bons. Questão. Oi? Eu acertei bastante. Mas Danilo não liberou não pra vocês? Não, acho que não. Você liberou? Eu acho que liberou não. Liberou não. Já liberou. Não sei se... Sim, né? Pelo menos eu consegui ver. Liberou, Caio? Então eu não vi, não. Depois eu vejo. Olha lá, mas deve ter ido bem. A maioria foi bem. Foi legal. Galera, então tá. Se vocês não terem uma perguntinha sobre o trabalho também não, tá tudo tranquilo, tudo certo, tudo bonitinho. Pra terça-feira, né? Trabalho. Pra amanhã, não. Amanhã? É, dia primeiro. Ah, é? Pra amanhã, pelo que eu sei. Então tá. Adão, tá ligado. Com Deus, se precisar de ajuda no trabalho, é só me procurar. Pega o meu telefone no grupo lá, manda no privado. Alguém me mandou aí um infográfico que ficou muito bom, gostei muito. Não lembro quem foi, não, mas me mandou, ficou bom. Beijo, galera. Fico com Deus, até a próxima aula. Tá, obrigado. Valeu, tchau, tchau.